Fala galera aqui, quem fala Vagabos Manos com mais um vídeo de Fortnite. E rapaziada, acabaram de ser liberados os desafios da segunda semana. Então nesse vídeo vou dar algumas dicas para vocês. E se você quiser me ajudar, eu ia ficar muito feliz mesmo se você quiser retribuir o favor, né, colocando meu nick BKS Vagabos na opção apoia o criador da loja, claro, né, somente se você quiser. Enfim, olhem só, o primeiro desafio é para você encontrar esconderijo da sombra, apenas um esconderijo. Você encontra um deles, por exemplo, lá no parque do lado do posto de gasolina que tem na cidade, acessando o banheiro químico. Você encontra outro esconderijo lá perto da Fazenda Frenética, num posto de gasolina que tem ali no meio da estrada, tá ligado? Você encontra outro esconderijo também lá na estação de rádio, perto do Penhasco Praiano. Mas enfim, eu encontrei no total cinco esconderijos secretos aí da Organização das Sombras, que eu estou mostrando no mapa a vocês. Basta você visitar um deles, né? Que você já completa o desafio bem de boas. O segundo desafio é para você se esconder em passagens secretas em diferentes partidas, em três partidas. Diferentes. Bom, passagens secretas podem ser tanto banheiros químicos, como também lata de lixo e também aqueles dutos de ar que tem nos novos locais adicionados nessa temporada. Você encontra várias passagens secretas paradas no mapa e você encontra elas várias vezes nesses locais onde estou marcando no mapa para vocês. O terceiro desafio é para você eliminar jogadores usando a espingarda, três oponentes, um desafio né, sem mistério, carregar um oponente nocauteado 50 metros, então você tem que jogar o modo dupla ou modo esquadrão quando você não Tchau, um o oponente, você carrega ele por 50 metros. Um desafio né, bem de boas também. Causar dano a jogadores debaixo deles, 250 de dano no total. Então, seu cara né, tá lá numa montanha, tá no seu high ground, você causa dano nele, que você completa o desafio de boas. Para você abrir baús que estão trancados por um scanner de identidade. Fazer isso três vezes. Esses baús, né? Com scanner você encontra nos novos locais adicionados nessa temporada. E você pode fazer isso de duas maneiras: um deles é você se disfarçando né, dentro das cabines telefônicas, e outro método é você nocauteando um capanga, você usa o corpo dele para você abrir o baú, um desafio é né, bem de boas também. Outro desafio que você tem que fazer nos novos locais é para você sacudir um capanga nocauteado em diferentes partidas, em três partidas diferentes. Então você cai nesses novos locais que você encontra vários capangas, você nocauteia um deles e você sacode né, o cara, assim como estou fazendo no vídeo, que você completa o desafio tranquilamente. Eliminar os jogadores no Pinhasco Praiano ou no Bosque Choroso, três oponentes nesses dois locais aí, causar dano com um espingarda. A jogadores enquanto você está no ar 200 de dano no total. E o último desafio dessa semana é para você coletar 500 de madeira, 400 de pedra e 300 de metal. Um desafio, né? Bem de boas também. Então é isso, manos. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Se você gostou e o vídeo de alguma forma te ajudou, manos, deixa o like porque não custa nada e me ajuda muito mesmo. E se você quiser me apoiar na loja, eu vou ficar muito grato também com a sua ajuda. E também mande pro amigo seu, né? Para ele resolver os desafios dessa semana o mais rápido possível e assim para o passo dessa temporada. Mais Rápido possível também. Então é isso, manos. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou. Se eu fui.